Torta salgada de liquidificador. Ingredientes: 2 xícaras de leite, 1 xícara de óleo, 2 colheres de queijo ralado, 2 ovos, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de sobremesa de sal, 1 colher de fermento em pó. Modo de preparo: bata todos os ingredientes no liquidificador, despeje a massa em uma assadeira, junte o recheio de sua preferência, adicione a massa novamente, asse em forno quente até ficar dourado. Bom apetite!